Muito bem. Lídia Brito e Elivaldo Barbosa, quero convidar vocês agora a percorrer um pouco do estado do Piauí aqui na minha companhia, para a gente trazer um pouco da movimentação dos partidos e candidatos em municípios como Parnaíba, Picos, e também vamos falar daqui a pouco da pesquisa lá de Monsenhor Gil, pesquisa de intenção de votos na cidade de Monsenhor Gil. Antes, Elivaldo, eu quero que você e Lídia Brito conheçam um prefeito, na verdade, que iniciou um trabalho de campanha em duas cidades diferentes. Vem da região do Médio Parnaíba. Esse assunto chamou a atenção. E o Fernando Rocha traz detalhes para nós. Boa tarde, Joelson. Boa tarde, Elivaldo, e a todos que assistem à TV Cidade Verde. Primeiro dia de campanha, Joelson, bastante movimentado aqui na região do Médio Parnaíba. Na cidade de Agricolândia, Piauí, o candidato Ítalo Alencar, candidato da situação, visitou algumas comunidades na cidade de Agricolândia. O candidato Ítalo Alencar e o vice Presley Alencar têm o total apoio do prefeito Walter Alencar. Já na cidade de Lagoinha do Piauí, Joelson, a campanha começou bastante movimentada. Da candidata Kelly Alencar, do PTB, e o vice Adeval Borges. Tem o total apoio do prefeito de Agricolândia, Walter Alencar, que em Agricolândia lançou seu sucessor, e aqui na cidade de Lagoinha do Piauí lançou Kelly Alencar como candidata a prefeita na cidade de Lagoinha do Piauí. Com imagens de Daniel Fernandes, Fernando Rocha, da região do Médio Parnaíba, para a TV Cidade Verde. A boa imagem do Piauí. Um prefeito só. Trabalhando em duas cidades, Elivaldo. Isso também acontece, Joel. Eu só não sei aqui de cabeça o nome da candidata. Com o prefeito de Pimenteiras, Vinícius Duor. Ele é do PTB, inclusive é vice-presidente estadual do PTB. Ele trabalha para eleger o sucessor do município, que ele é prefeito atualmente, Pimenteiras. E está na campanha da mulher em Valença, cidade ali pertinho. Uhum. Eu vou lembrar o nome da esposa dele, que ela é candidata pelo PTB em Valença. Ele também é o caso igual aí o do Walter Alencar, prefeito de Agricolândia. Ele está em campanha em duas cidades, simultaneamente. Chamou a atenção. Agora, Elivaldo, quero... Interessante, é candidato, faz campanha em duas cidades, mas não é candidato em nenhuma das duas. Em nenhuma das duas, né? Não se é candidato em nenhuma das duas cidades. Bom, vamos falar um pouquinho a respeito da cidade de Picos. Lá houve toda uma discussão dos partidos de oposição para tentar formar um bloco só, formando uma espécie de terceira via. Dois candidatos acabaram se unindo e agora a cidade tem quatro candidatos que entram na disputa. Vamos acompanhar com Jailson Dias. Boa tarde, Joelson. Boa tarde a todos os telespectadores da TV Cidade Verde. A campanha começou e os quatro candidatos a prefeito aqui de Picos estão apostando principalmente no contato direto com os eleitores, fazendo caminhadas, visitando as pessoas, os bairros. O Araujinho, candidato do PT, inaugurou ontem à noite o seu comitê de campanha. Hoje pela manhã ele esteve em reunião com a sua coordenação e à tarde deve visitar o bairro Cidade de Deus. O candidato progressista, Gil Paraibano, deve visitar nesta segunda-feira o bairro Paraibinha. E ele agendou a inauguração do seu comitê para o dia 10 de outubro. O coronel Viana, candidato do PSL, vai passar essa segunda-feira, segundo nos informou a sua assessoria, em reunião com o seu comitê. Enquanto que o candidato Glauber Silva, do PDT, também fez reuniões nesta manhã da segunda-feira e deve visitar a Coab à tarde. Nem o Glauber, nem o coronel Viana informaram quando vão inaugurar o comitê de campanha. Estão decidindo. Aí também não foi informado ainda sobre a realização de comícios. A campanha ela promete ser muito forte através da internet. Será uma campanha diferente, com muitas emoções. Tem a cidade de Picos, portanto, também com movimentação. Livaldo Barbosa, um dos municípios onde promete ser mais duro a disputa eleitoral no que diz respeito à militância indo à rua, né, Lídia? São algumas das cidades onde você tem uma espécie de estadualização da disputa eleitoral. Quase todas são assim, mas nas cidades como Picos, Parnaíba, isso se observa muito mais, né, Lídia Brito? E uma das cidades que chama muita atenção já com o pleito de 2022, né? É considerada já uma cidade estratégica pelos partidos que estão de olho em 2022. No caso, né, PT e o Progressistas do senador Ciro Nogueira. O senador tem investido bastante politicamente nessa eleição da cidade de Picos. O PT está tentando construir essa candidatura do empresário Araujinho depois de toda a crise interna no partido. E com certeza, Joelson, é uma cidade que chama a atenção não só para a disputa municipal, mas já para essa questão estadual, Joelson. Elivaldo Barbosa, cidade grande,
disputa é também grande. Né? É verdade, lá são quatro candidatos. É claro que o desafio maior do candidato Edivaldo Viana, também do que é do PSL, do candidato Glauber Silva, do PDT, é exatamente entrar no meio dessa briga maior, que é uma tendência forte de polarização entre o ex-prefeito Gil Paraibano, candidato do Progressistas, e também o candidato do PT, Araujinho, que tem, de fato, aí proporcionado aí, que tende a proporcionar aí um embate muito acirrado pela administração de Picos, uma das eleições mais, digamos assim, acirradas, envolvendo exatamente esse aspecto da estadualização. De um lado, Progressistas, do outro, o PT. E lá em Parnaíba também, Lídia Brito e Alivaldo Barbosa. Darival Júnior, conta para nós como é que está a movimentação no primeiro dia, nos primeiros dias de campanha lá no litoral piauiense. Darival Júnior. Boa tarde, Joelson, e a todos que nos acompanham aqui pela TV Cidade Verde. Olha, a disputa aqui já começou bem acirrada. Parnaíba, o segundo maior colégio eleitoral do estado do Piauí. Hoje já somos 103 mil eleitores que devem ir às urnas no próximo dia 15 de novembro para escolher aqui também em Parnaíba seus vereadores e o seu prefeito. Ontem, no domingo, começou essa largada de caminhadas. Os candidatos em Parnaíba, que são quatro, já estão caminhando em toda a cidade para pedir votos e mostrar os seus projetos. A gente vai começar falando aqui do Dr. Hélio, médico de Parnaíba, deputado estadual de dois mandatos e que entra nessa chapa que é apoiada pelo governador Wellington Dias. Dr. Hélio ontem esteve em bairros como Guarita, bairro Nova Parnaíba, Parque José Estevão. A candidatura do Dr. Hélio hoje ela conta com 8 partidos. Dr. Hélio faz parte do Partido Liberal e é o candidato apoiado pelo ex-prefeito Florentino Neto, pelo ex-prefeito Zé Hamilton, que também, inclusive, estavam ontem nessa caminhada. Já o atual prefeito, candidato à reeleição, Mão Santa, a caminhada dele começou ontem cedo, saindo da sua casa. O partido do Mão Santa é o Democratas e ele conta hoje com um grupo de 10 partidos para a sua campanha. Outro candidato é Romualdo Seno. Romualdo Seno lançou chapa pura. Para quem não lembra, ele foi candidato a governador do estado do Piauí nas últimas eleições de 2018. É da Democracia Cristã, está lançando uma chapa pura. Caminhou ontem pelos bairros Boa Esperança, bairro Rodoviária aqui em Parnaíba. Um grupo que está se formando do Romualdo Seno, que tem 5 candidatos a vereador. E o outro candidato é o atual vice-prefeito de Parnaíba, que rompeu, para quem também não lembra, só refrescando a memória, logo no começo, é o vice-prefeito do Mão Santa, mas logo no começo desse pleito do prefeito Mão Santa, eles romperam e desde então não tiveram mais nenhum acordo político. O Marcos Samarone, o vice-prefeito, que é empresário aqui em Parnaíba, também lançou a sua caminhada pela zona rural de Parnaíba. Ele é do PSD e que também está lançando chapa pura. A gente fica aqui, Joelson, atento, certo? Para mandar para vocês aí sempre as atualizações do que está acontecendo na política aqui 2020 para a Prefeitura e Câmara de Vereadores em Parnaíba. Joelson. Darival Júnior estão trazendo as informações lá de Parnaíba. Lídia Brito, outra cidade grande, com disputa grande. Lembrando que lá são 4 candidatos, né, Livaldo Barbosa? Exatamente, como disse aí o Darival Júnior, Romualdo Seno, aquele que disputou o governo do estado. Sim. Democracia Cristã. Democracia Cristã em 2018, sempre parnaibano lá, e agora vai ser candidato, já é candidato a prefeito lá em Parnaíba. E o Marcos Samarone, vice-prefeito, mas que se desentendeu com o prefeito Mão Santa já no princípio do atual mandato, também se lançou pelo PSD. E uma disputa que, apesar dos dois aí sendo aí uma terceira via, mas a disputa que tende, de fato, a movimentar o eleitorado parnaibano envolve o prefeito Mão Santa, candidato à reeleição, e o candidato, o deputado estadual, doutor Hélio, com a dupla doutor Hélio e Tererê, que tem o apoio do governo do estado. Lídia Brito, em Parnaíba, mais uma dessas disputas, e essa também envolve um aspecto meio nacional, né? Ex-senador Mão Santa, prefeito da cidade de Parnaíba atual, tem uma ligação com Jair Bolsonaro. O prefeito Mão Santa, que não esconde de ninguém, né, essa adesão ao governo do presidente
Jair Bolsonaro já fez homenagens na cidade ao presidente, se colocando como um dos principais adversários da gestão do governador Wellington Dias, que é representada lá na cidade por Dr. Hélio, né, o deputado estadual. E Monsanta tem o apoio do senador Ciro Nogueira, né, então esse grupo ligado diretamente ao presidente Jair Bolsonaro, se colocando como essa oposição ao governo de Wellington Dias, né, ao governo do PT em Parnaíba. Então, essa disputa que é municipal, estadual e também nacional lá em Parnaíba, Joel, quando a gente analisa, né, por esse aspecto da presença forte do presidente Jair Bolsonaro no discurso do prefeito Monsanto, Joel. Muito bem. A propósito dessa questão, Elivaldo Barbosa, o senador Ciro Nogueira hoje teve um encontro com o presidente Jair Bolsonaro, né? Agora, o senador Ciro Nogueira está almoçando em Brasília com o presidente Jair Bolsonaro, tratando aí de vários temas relacionados ao governo federal, como, por exemplo, a reforma tributária, a proposta que o governo federal finalmente está fechando para mandar lá para o Congresso Nacional, segundo o ministro Paulo Guedes, é de reduzir a estrutura tributária brasileira, e esse plano deve ser enviado com apoio da base parlamentar do governo. E outro assunto é o Renda Cidadã, que é exatamente o programa aí de transferência de renda do governo federal para substituir o Bolsa Família de forma mais encorpada. Era Renda Brasil, recuou, aí agora vai ser Renda Cidadã. E eu também imagino, Joelson, que o senador Ciro Nogueira não ia perder a oportunidade para tratar um pouquinho também de política, né? Sim. A novidade de Ciro Nogueira para o presidente Bolsonaro, Lídia, é exatamente amanhã a filiação do senador Elmano Ferrer ao Progressistas. Eu diria até que ele deve ter levado uma ficha de filiação para o presidente abonar a filiação de Elmano Ferrer, porque tem, de fato, o aval do presidente Bolsonaro, essa migração de Elmano do Podemos para o Progressistas. A migração que está marcada para amanhã, às 11 horas da manhã, Lídia Brito. Já era esperada, né, essa filiação do senador Elmano Ferrer ao Progressistas. Lideranças do Podemos chegaram a afirmar, como o presidente municipal Arthur Feitosa, ele chegou a afirmar que esperava que isso fosse acontecer, mas não agora. Eles acreditavam que Elmano Ferrer fosse esperar a passar a eleição para que pudesse tomar uma decisão com relação ao seu futuro político. Ele acabou antecipando os fatos e amanhã, de fato, passa a ser Progressista, reforçando a bancada do partido no Senado Federal. E aqui no Piauí, em Teresina, o Podemos busca agora uma reformulação, uma reorganização com a saída de Elmano do partido. Ele deve ser substituído pelo advogado Norberto Campelo. Enquanto essa decisão formal não acontece, o partido vai ser presidido interinamente por Arthur Feitosa. Joelson. Bem, Lídia Brito e Elivaldo Barbosa. Eu quero agradecer a Lídia Brito. Obrigado, viu, Lídia, pela participação hoje conosco aqui no Jornal do Piauí. Muito obrigado. Obrigada a todos, uma boa tarde e até amanhã. Tá aí, Lídia Brito, cidadeverde.com, você pode acessar lá o cidadeverde.com, tem as reportagens de Lídia Brito, repórter de política do cidadeverde.com, a Lídia Brito. Tá aí, então.